Quando olhei a terra ardendo, igual fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu aí, por que tamanha judiação? Que braseiro, que fornalha, nenhum pé de plantação, por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede, meu alazão. Hoje longe muitas léguas, numa triste solidão, espero a chuva cair de novo pra eu voltar pro meu sertão. Até mesmo asa branca bateu asas do sertão. Então eu disse adeus, Rosinha, guarda contigo meu coração. Quando vejo os teus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chore, não, viu, que eu vou.